caminho até aqui. Não, eu tô me dando a casa dele. Tudo bem, ele largou lá pra base dele. Um tirambaço. Agora. Caraca, esse caramba é farpado. Eu só posso 180 segundos, William. Não sei por quê. Acho que o cara recém dormiu. Eu também posso só 800 e poucos segundos. Deixa ele depois na roupa. É perto da base. Ele é malvado, né? Enxergou, mano? Nós estamos indo pra rua. Pelo menos eu tava indo pra rua, mas eu me perdi da rua. Cadê a rua? Cadê a rua, doido? Coisinha. Tá, deixa eu ver pra que lado que é essa rua. Pior que nem fizer o meu longe da rua, fi. Dá nada. Dá nada, é só nós largar lá. Pegar os bagulho. Invasão, doido! O quê? Invasão, desgraça. Tá cheio de cara aqui, velho. Não é os malucos lá da live? O cara que tava dormindo aqui sumiu, pô. Você acordou? Não, tá dormindo aqui ainda, pô. Esqueci de mexer nele. Tá, 500 segundos, cara. Quando ele acordar, eu vou meter tiro na... Até um soquinho, né? Robeju. Beleza. Não, o cara é Robeju. Caraca, peguei só peça aqui. Quebrei 3 baús, peguei 2 peças em cada baú. Será que eu vou naquela fábrica? Não, pra lá tá tudo quebrado já. Acho que a recém acabou de spawnar, porque tem uns bagulhinhos no chão aí. Achei bem legal a live dela. Caraca, doido. Levei uma paulada. Corre. Eu não tenho remédio. William, não use drogas, William. Sua desgraça tá atrás de mim, doido. William, que é isso? Usando droga? Que é isso, meu? Ih, levei um tirão de 12. Caralho, eu tô vendo. Não, eu imaginei que você era o usador de drogas, William. Mal influência, William. Ela falou a cidade, agora me esqueci, mas não é muito perto aqui. Ei, tinha dois, o cara matou o maluco e matou eu, matou os dois. Dá, eu perdi comida, perdi uma roupinha. Acho que fechou meu jogo. Não, renasci. Não perdi meu revólver, pelo menos. Não perdi as peças também. Revólver de menos. Vou botar mais umas pedras aqui, porque agora vai precisar de pedra. Ai, merda. Trade zone, onde fica isso? Trade zone. Cadê essa parada de trade zone? Cara, só tem aquelas lojinhas ali, William, no meio, tá vendo? Cara, só tem aquilo ali da lojinha, William, tá vendo? Aonde que fica a trade zone? Não sabia. Eu não sei onde fica essa... Tenho arma. Acho que é pra aqui no mapa, tá vendo? Oi, tem cara aqui, William! Pega o porra aí, William! Que? É o cara aí, William! Aonde, Patati? De fora, mano! Pega o porra aí! Por aqui, velho! Ei, William! Pega a tua pistola, você não tem uma pistola! Eu tenho uma porra, bala só! Mas dá tiro nele, porra! Calma aí. Errei ainda. O que ele falou pra não atirar? Tira, eu sou um amigo. Calma aí, vamos ver. Ele vai pegar o pedaço de pau, eu tô vendo já. Ó, não é o nome dele aqui, ó. É, o nome dele é RCDC. Não sei. Porra, aparece verde em cima dele? Não.
Ah, então deixa eu fazer um taco. Você bate primeiro ou bate segundo? Coitado do... Você pode pesquisar o Tiga. O que foi, mano? Tu é aliado? Calma aí, fica de olho nele aí que eu quero ver qual cidade que eu tô. William, eu fiz o pau, vamos, três, vai. Fica pertinho. Racho caiu. É isso daqui o nome, né? Abandoned, não sei o que lá. Deixa eu achar a cidade que o Pia tá. Os nomes esquisitos, cara. Esses jogos são russos, na moral. Todos os jogos de sobrevivência é russo. Olha. Tá aqui na Trade Zone, ele tá lá nos mercadinhos, filho. Caraca, ele tá longe pra caralho. Olha, tá perto. Ó, vem aqui. Vai, ó. Eu pego o pau. 3, 2, 1, fica perto dele, fica perto dele. Mas vai que é o 3, outro pezão. Deixa ele que eu vou aí fazer as missões. Mas eu errei. Ai, como cacete. Eu tava na frente dele, eu passou reto, tá? Atravessou. Ele tá me batendo aqui. Ele tá te batendo? Que é foda. Dirigir com a mão doente. Ai, eu dei uma tacada, né? Vai, dá um tiro, dá um tiro. Vai, acho que um tiro você mata ele, dá um tiro. Acabou, eu já gastei a última bala que eu tinha. Né, ferrando ele, pô. Pesquisar o ortiga, tem que achar o ortiga. Fica matando ele que eu vou pesquisar as ortigas. Os caras querem matar todos os caras, calma aí. Eu acho que esse cara aí é o da basezinha lá. Ele tá em roda pra tentar entrar na nossa base. Tô levando ele pra base. Ó, oh, vem. Fica na porta ali. Ele vai entrar e você mata ele. Vem, olha. Ó, oh, vamos abrir a porta pra ele. Mas daí quando ele entrar, eu vou trancar ele. Vem, daí você bate nele. Vai. Coitado, cara. Ele sabe que ele não vai entrar, ele não é burro. Ele não é burro, vai entrar, o cara baixar a rifa dele. Eu vou ver se eu acho artigo e completar a missãozinha ali. O que tem aqui, mano? Ganhei alguma coisa? Missão de ar. Matou? Cara, cheio das pedras. Tava com porreta na mão, achando que eu ia acreditar, gente. Aí quando eu parei correndo... Ah, achei um dormindo aqui, só consigo mexer. Ah, só consigo mexer. Mesmo cara, não tem nada. Ah, não vou matar o cara, não tem nada. Mata de uma vez, desgraça. Então vou matar, foda-se também. Vai morrer. Vou pegar a caveirinha pra botar na minha estante. Cara é inimigo, pô. É, tu quer fazer base perto da nossa base, né? Eu tô ligado, toma. Vou pegar a caveirinha. Machadinho deixa, machadinho tem bastante. Nunca mais faço. Arame farpado. O pior não ia fazer, o pior é tu peixar na cerca dessa arame farpado. Uma vez fugindo dos bois, eu peixei na cerca e voltar pra trás. Aí segui o carro, tinha passado, tinha um monte de marca vermelha assim nos peitos. Ah, não. Aí é. Tô te falando, fabricar na Forge, adicionar na Forge. Queria que você visse a hora que eu roubei a porra da moto, cara. Que eu deixei as gasolinas, se eu tirasse as gasolinas, não levava nem a moto. Ou eles levavam, porque eles tiraram também a gasolina deles. Falou, DJ Talisson. Agora não é mais DJ, é só Talisson. Caraca, tu não botou telhado na casa ainda pra tá tiro? Não, cara, vai lá, coloca. Deu pra ver daqui de cima que tá sem telhado. Os caras vão entrar dentro da casa. Tô esperando pra lutar esse cara. Ah, pera aí. O quê? O cara não tem mochila. O cara leva um 100 pau. 100 ferro. Ah, da onde ele coloca? Não quero nem saber. Precisa de madeira também. Já pega umas madeiras no caminho. Ah, tem que aprender a pôr o machado. Meu. Ah, eu tenho que fazer. Fazer outra bancada. Você não fez ainda? Tem um carinha comigo aqui, doido. Acho que eu não teve. Vem aqui. Vem, descanso. Vem. Ih, ferrou. O outro tá armado, doido. Só corre. É os dois, cara. É os dois. É os dois. É, corre, doido. Volta pra base. Tão vindo. Ele foi arrumar treta e ó, o que dá. Ai, faltou 5, William. Você tem 5 ferros. Eu vou matar o que tá com a 12 e vou pegar 12 pra mim. Só se liga.
Caraca, que eu vou junto aí. Caraca, Opa, pedaço de pau, rolou uma treta aqui. Tão todos se batendo. Peraí que eu vou ajudar, pô. Peraí. Derrubei. Pô, só falta um. Você fez. Tô indo. Mais longe? Nossa senhora, longe pra caralho. Help me. Aí você me pega, olha, longe pra porra, cara. Caraca, o cara tá muito lagado, filho. Ele... É o KD12? Não sei, eu matei o KD12, acho que ele roubou minha 12 e o outro. Ou ele nem dropou a 12, também tem essa. Ah, tem essa. Bem, tá cheio de cachorrozinho que já tá mal matando isso aqui. Olha, você tem que fazer o segundo andar da casa já, porra. A gente nem fez o primeiro fuferro já. Calma aí, calma aí. Vou matar esse cara aqui. Cadê o cara? Eu tô vendo tu correndo atrás do carro. Tá cheio de madeira no caminho, eu tô pegando as madeiras. Interdita ele pra tá atirando. Nossa, nem fudendo. Help me. Me salve, como que eu vou salvar ele? Ah, o cara não tinha nada, olha. Ah, será que ficou lá no outro? Eu vou subir. Ah, tinha um taco aí. O cara tá cheio de pau ali. Não, tá cheio de carne. Pô, achei duas carnes. 5 carnes mais uma, cara. Achei 7 carnes. Fica fazendo duas. Cadê o outro? Onde você matou o cara, velho? Eu tava botando cerco numa terra dura pra caralho. Aqui em cima, vamos, aqui, ó. Vamos tentar... Tinha mais cara... Tinha, não, ficou na base. Tinha mais cara aí pra baixo. Bora que eu tava indo lá pra te dar... O cara ali, ó. O cara ali embaixo, ó. Caralho, tão pegando a pedra ali, ó. A madeira... Pra ver de longe. Bem, tem madeira, um lá em cima, rapaz. Deixa que eu pego lá em cima. Onde que tá lá em cima? Em cima não consigo ver, não. É que sim. Caraca, tu que tá atirando, ó. Não, porra. Mas cadê o cara? O olho em cima? Tem um cara atirando igual um condenado aí. Ah, onde, cara? Eu escutei o barulho. Não parou mais. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Aqui deve ter coisa. Deve ter coisa aqui, Patrícia. Não dá pra usar kit correndo? Não, não dá. Você vai pra aquele lado. Oh, cara, que puta aqui! Meu Deus, o que, Patrícia? O cara tá com a 12 atrás de mim, ele tá no meu. Ih, ferrou. Meu Deus. Mata pra tu tira. Putz, graça. Tô chegando. Matou. Ih, peguei a 12 dele. Peguei a 12 dele, mano. Já é, dá pra prender. Cara, mas como que a gente vai aprender sem o bagulho de item? Dá pra deixar guardado, que aí quando nós descobrir, nós aprende. Oh, tem uma... Ah, não, é lobo. Aquilo ali é lobo. Você vai pra que lado agora? Eu vou ver se tem alguma coisa aqui nesse bagulho. Era no automático, o cara tava quebrando os bagulho no automático, cara. Ele quebrou um monte de bagulho no automático, ele tava quebrando uma árvore, cara, no automático. Cara, tem outro cara ali ou um zumbi aquela porra ali? Ele deve ter marcado um tudo zumbi pra quebrar. Um zumbi. Caraca, tá cheio de loot aqui, vou dar uma olhada naqueles loot, ver o que que tem. Olha, deixou todas as pecinhas dele. Vai ter que fazer um sandubão, o teu tá com fome, tem que fazer um sandubão pra comer. Tô com uma 12 com 3 balas. Tá bom. Caraca, carne. Não sei se o maninho conseguiu chegar aqui onde nós estamos. Quando eu vi, eu mato ele sem querer. Tá tenebroso. Eu tenho que fazer uma forja, cara. Caralho, completar olha a base aqui, cara. Vem que ver. Tô chegando. Mentira, tô não. Caralho, tá quase. Olha lá o cara. O cara tá no telhado, doido. Quem? Sei lá, não conheço. Cara, tem uma base, tipo, embaixo é madeira e em cima é ferro. Cadê tu, homem?
Eu tô aqui reciclando os bagulhos na máquina. Tem que sair. Quem sabe eu jogo no celular um pouco pra ajudar a lutar. Olha o cara aqui comigo, doido. Tá aqui comigo. Ele tá se agachando, será que é o cara? Calma aí, deixa eu ver se não é o piazão aqui. É o maluco aquele, o Bop. Bop? Ele mesmo. Eu ia dar um tiro de 12 tá, na longa distância. Como que ele não aparece pra mim aqui? Ah, tá aqui, ó, doido. Ah, acho que ele não tá no... Olha, ele dropou um revólver, olha aí. Pega aí, porra. Eu já tenho um revólver, pega aí, tá te peti, tu tá sem. Eu tenho uma 12, porra. Ih, tô com cedo. Deixa eu ver se eu consigo adicionar ele aqui no. Tem que ser, acho que tá, tem que estar no mesmo clã, William, pra pressionar o nomezinho. Tá ligado? Ah, tá. Mas ele tá aqui, aparece ele, mas eu não consigo adicionar ele pro clã. É, porque ele tem que entrar no clã, né? Mas eu mandei convite. Acho que tu tem que mandar convite pra ele. Consegue mandar convite pra ele? Mas não, eu não tenho ele adicionado. É mesmo, cara. Deixa eu ver se eu consigo ver. Aqui informações, lá dá pra ver o ID. Convidar. Será que foi? Será que William? Foi? William. Qual que faz aquele branco lá? Das pedras? Acho que vem junto com os de metal. Conseguiu mandar convite? Aqui não, cara, eu não tô com... Clica em cima do nomezinho dele. Para do ladinho dele, clica em cima do nomezinho dele. Em cima da carinha. Adicionar amigo, convite enviado, convidar para, convite enviado, não sei. Aí. Entrou aí, ó, deu corri. Bora. Tá sem nada, eu vou largar um bastão pra ele aqui, ó. Vou largar até três. Então larga aí, porque eu só tô com dois. Ah, ele já tem. Então vamos pegar. Então, tem passos. Será que é o carinha? Ah, é o maluquinho, doido. Achei um porrinho aqui, cara. Deixa eu ver se eu consigo convidar ele como amigo, adicionar ele amigo. Não, pelo amor de Deus, não vai convidar o cara, eu matava. Eu quase matei o nosso amigo. Não consegui adicionar. Não, eu quero adicionar só pra ficar verdinho, tá ligado?
pra ele não vir matar nós, né? Ou pra nós descobrir onde que é a base dele e não matar ele? Não, pra nós não matar ele sem querer, por engano. Ah. Eu não consigo adicionar, cara, eu não sei. Chat privado, informações, adicionar. Informações. Adicionar. Ah, solicitação enviada. Pra mim tá azulzinho. Foi, mano. Eu não sei, eu tentei mandar o convite, mas não tô conseguindo. Vou voltar luteando. Caraca, tá cheio de zumbi pra cá, cara. Caramba, ela tá indo dormindo lá do lado de fora do lado. Ah, não, tem um porco de um leão. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.